Este é o Sigma Experts do mês de janeiro 22, falando de NDI. Vamos continuar falando de NDI, essa tecnologia poderosa, essa tecnologia de rede poderosa e gratuita que você pode e deve utilizar em suas produções. Então, se você gostou do assunto, lembra aí de se inscrever no canal e ativar as notificações, porque o conteúdo é bacana. Vem comigo. Pois bem, vamos continuar hoje falando de NDI. Hoje, mais especificamente, eu vou mostrar é, NDI no OBS, porque muita gente usa OBS. É impressionante, o OBS é. Um dos softwares mais utilizados, especialmente no Brasil. Também por ser uma plataforma gratuita, uma plataforma aberta, então ele está muito pronto, muito preparado para o LDI Mas não sei se você chegou a assistir os outros episódios, né? Nós mostramos a instalação, nós já mostramos é, o, o NDI Screen Capture, nós já mostramos o Studio Monitor, né? Então, como eu não sei se, e como instala tudo isso? Como eu não sei se, em que momento você me achou, vamos dar uma revisadinha no que a gente já mostrou para você. Primeira coisa, vamos cortar para o meu computador aqui, então vamos lembrar como é que instala, né? Simplesmente como que instala o nosso, o nosso NDI. Você vai no site da NewTek, não tem segredo nenhum. É newtech.com, clica lá em NDI, ó, clica em NDI aqui e NDI Tools, aproveita e baixa a versão 5, que é a última versão e a versão que permite. Você, ó, você vai clicar aqui em download, vai, vai fazer o download e a instalação. É a versão que vai te permitir usar não somente os recursos de rede, que até então o NDI servia para os propósitos da sua rede, da sua LAN, né? da sua rede local. Agora, como nós já abordamos em alguns episódios anteriores, você pode utilizar ele para. Ele. Para web, você pode pegar inputs de qualquer lugar do mundo né? e usar justamente com o seu OBS. Então, basta fazer um download e instalar. No caso do OBS, também é necessário você baixar o plugin NDI para o OBS. Vai procurar no Google NDI OBS. Você vai encontrar e instalar também no seu OBS. Feito isso, é só chamar o programinha OBS que está aqui, ó, que bonitinho! Primeira coisa, ó, uma das coisas interessantes aqui, ó, se eu vier aqui em ferramentas NDI Output Settings, olha que maravilha! Ó, você vai poder utilizar Via NDI criar dois outputs em duas máquinas, quaisquer da sua rede, preview e output. Olha que bacana! E no caso, nós vamos mostrar esse recurso aqui juntamente com o que vimos no Sigma Expert passado, que é usar o NDI Studio Monitor que é o recurso NDI para monitor, né? para monitorar a saída do seu, nesse caso do seu OBS. Quais os programas que você tem que, uma vez que você instalou, né? Uma vez que você instalou o seu NDI Tools, quais os programas que você executa para que tudo funcione? Olha só, estou aqui no meu Windows. Para o programa de hoje vai precisar ser executado eu estou usando, já está ativo o, em todos os computadores. Eu estou com uma rede aqui com um, dois, três computadores. Já já vocês vão ver a tela de cada um deles. Então, uh, primeiro esse Screen Capture, o Screen Capture serve justamente para que você instale esse aplicativo em todos os seus computadores da rede, de forma que ele consiga. Oferecer a, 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 o desktop dele como input, seja através da tela, seja através de um vídeo, tudo graças à tecnologia NDI. Ó, a aula passada nós vimos o Screen Capture HX, então eu vou já executar os dois, na verdade os dois já estão executados. Se você quiser detalhes do Screen Capture HX, você pode também pesquisar aí no na aula anterior, no Sigma Experts anterior, mas agora eu vou mostrar ele funcionando também. E vamos mostrar como é que eu vou adicionar elementos. Eu tenho aqui, eu tenho uma câmera NDI, eu tenho três computadores espalhados aqui na sala. Então vamos começar a adicionar input. Vou adicionar um input. Primeiro input NDI que eu quero, venho aqui, ó, NDI Source. Uh, vamos colocar aqui, ó. Vai ser a minha câmera PTZ. A câmera PTZ C1, que ela está bem aqui do meu lado. Vou dar aqui um OK e vamos, ele vai aqui apresentar todas as opções de NDI que estão na rede. Ó. Mas eu vou aqui ó. c 1 está aqui. Sempre que possível, tá? É, você, sempre que possível, adiciona aqui ó. É, permita a aceleração de hardware. Lá está a câmera bonitinha como um primeiro input. PTZ nós já vimos. Agora vamos acrescentar um ou dois computadores. Vou dar um mais aqui. Uh, NDI source. Primeiro o meu próprio computador. Computador. Vou dar um OK. E o source aqui é o desktop in e dar um ok, tá? Assim eu faria com os demais. Vamos colocar mais um para apagar o olhinho aqui. Vamos colocar mais um, mais uma fonte. NDI Source, o computador Mac. Dá um ok. Mac Pro Sigma. Então aqui o Mac da Sigma. Então vamos aqui fazer mais um NDI Source, ok? Posso habilitar aqui, fazer Picture in Picture, trabalhar no meu OBS da forma que eu achar mais apropriado. Mando para o PGM, vamos colocar a câmera ao fundo aqui. O mais importante aqui então, eu tenho aqui uma ferramenta de, em ferramentas, NDI Output Settings, eu já detectei aqui, já determinei uma saída principal como Output. Chamado de OBS. E para isso eu fiz exatamente este computador aqui. Então corta a Camila para o computador da Pro Audio aqui. Esse aqui ó. Nós vamos mesclar o que aprendemos na aula passada com relação a, ao Studio Monitor junto com hoje. Então, esse computador aqui eu já estou com o Studio Monitor, NDI Studio Monitor ativado e vou vou ver aqui e escolher o que, que eu quero que ele seja. Por exemplo, eu posso querer que ele seja uma NDI HX C1. Olha que bonitinho! Ó. Nesse ponto, ele vai me permitir. Controlar a câmera Siuan. Vamos achar a nossa operadora. Dá o um tchauzinho aí que você não queria aparecer. Então, este mesmo recurso aqui eu posso usar agora como monitor. Este computador aqui, ele vai ser usado como monitor do meu OBS. Eu vou selecionar aqui o nosso desktop aqui para o OBS. E cá está ó, o nosso... A nossa saída do OBS sendo apresentada aqui, ó, neste computador 2, aqui, ó. Este cara aqui virou monitor. Olha só, ó, ele é o um monitor do meu OBS. Então é muita vantagem, gente. É muita. Vocês viram como que dá para integrar, assim como eu fiz no OBS, também é, dá para fazer no VMix. Eu escolhi mostrar o OBS, que ele é mais popular. O Vmix também permite você jogar é, monitores NDI para fora. É uma tecnologia gratuita que vai te ajudar assim de forma inimaginável. Muito bem, nesse, no decorrer desses três programas, nós vimos como instalar NDI, como usar o NDI HX para pegar. Os nossos inputs de rede aqui, os nossos inputs NDI, computadores ou câmeras. Desde o primeiro programa vimos isso. Vimos o Studio Monitor no programa passado e hoje uma aplicação prática do Studio Monitor, uma aplicação prática do NDI HX no software OBS. E poderia ser também no VMix, que tem o mesmo recurso de usar esses monitores de saída NDI, certo? Espero que vocês tenham gostado do assunto e a gente vai continuar abordando, aprofundando um pouquinho mais. Que é um assunto que envolve rede, que envolve é, recursos gratuitos para que você melhore aí a, tua, a tua produção e é o futuro, né? o futuro está aí no, no NDI, né? O futuro né? Eu já penso, olha que maravilha, hoje a gente já está aqui é, usando câmeras sem a necessidade de cabo HDMI e de cabo SDI. Olha que maravilha, eu ganho isso em, em, em distância, em, em SDI eu estava limitado a 100 metros, eu posso usar aqui limitação do cabo de rede, vai minimamente 300 metros tranquilamente, né, de distância e o cabo de rede passando tudo, áudio, vídeo, tudo com extrema qualidade. Então é isso. Se você curtiu o assunto, continua acompanhando que os próximos programas a gente vai aprofundar ainda mais sobre o assunto NDI. Tá? Lembra aí de, se não o fez, se inscrever no canal, ativar notificações que a Sigma tem conteúdo para você.